I know they will still live on and on. But how do you thank someone who has taken you from crayons to perfume? It isn't easy, but I'll try. If you want Helena Laura tem a honra de convidar a Vossa Senhoria e família para o lançamento do livro Eu Sou Uma Guilherme, Os Primórdios de Massaranduba, lançado no dia 29 de maio às 19 horas, no Planetário Zélia Barbosa, Arapiraca, Alagoas. Sejam todos bem-vindos ao lançamento do livro Eu Sou Uma Guilherme, Os Primórdios de Massaranduba. Não podia deixar de falar e esquecer que um momento cultural jamais poderá ser esquecido, os hinos nacionais e o hino nacional e o hino local do município, né? Se a nossa solenidade estivesse aberta na capital, aí sim executaríamos o hino de Alagoas. Então, gente, no momento cívico, no dia a dia da vida escolar, temos observado que são raros os momentos cívicos. Eles acabam limitando-se ao 7 de setembro e ao aniversário da cidade. Dessa forma, os alunos não se sentem motivados para lembrar as datas comemorativas e a importância das mesmas na história e formação do nosso país. O que também nota-se é que as raras oportunidades de reunir os alunos para cantarem os hinos brasileiros, boa parte dos mesmos não recordam a letra e acabam fazendo como muitos jogadores de futebol, abrindo e fechando a boca somente. Daremos início a essa solenidade com a execução do hino nacional e em seguida com o hino da cidade de Arapiraca. Thank you.
teremos agora então a execução do hino da cidade de Arapiraca. É nesse momento que a afinação não importa, temos que abrir a boca e cantar, viu? É ignorância aplaudir o próprio hino, eu não acho. Desculpem. Gente, tudo que nós fazemos em nossas vidas, temos que primeiro agradecer a Deus. E Ele nos dá o dom de que tudo o que fizerem, façam de todo o coração, como para o Senhor e não para os homens, sabendo que receberão do Senhor a recompensa da herança e a Cristo, o Senhor que vocês estão servindo. Está em Colossenses capítulo 3, versos 23 e 24. Deixa eu dar uma quebra de protocolo do que está no script, não é? Que eu tive o prazer imenso no mês de fevereiro conhecer Helena Laura e o Sr. Edival, são primos da minha noiva. E daí então eu conheci esse lado culto e intelectual de Helena Laura. E aí nos empenhamos nesse livro, o qual ela nos convidou para participar deste evento. Eu sou o Guilherme, os primórdios de Massaranduba. Sejam bem-vindos. Está aí a mensagem, né, de abertura que Helena Laura traz para vocês. Deixa eu vir mais para cá, devido à claridade. Ela diz que as memórias aqui compartilhadas inspiram você a honrar suas próprias raízes, a valorizar os momentos simples e preciosos do lado dos seus entes queridos e construir um futuro baseado no respeito, na união e no amor. Com gratidão, Helena Laura. Não é a vista que está ruim não, viu? É porque aqui está um pouquinho embaçado. Seria um pouco injusto nós trazermos, pelo menos quando eu tenho a honra de estar em abertura de algumas solenidades, trazer a história, a essência de onde surgiu e como surgiu, não é? Então, trazemos então para vocês uma breve história, segundo o historiador Mário Feijó, da Universidade do Rio de Janeiro. Ele explica que há uma diferença entre o primeiro livro do mundo e o primeiro livro impresso. Trechos de um poema sobre um rei da Mesopotâmia seria o primeiro livro do mundo escrito em cerâmica e pedra. Já o primeiro livro impresso foi a Bíblia,
Ela foi impressa em 1455 pelo inventor alemão Johannes Gutenberg. No Brasil, a imprensa chegou 355 anos depois. Pode passar. O primeiro livro aqui impresso foi Marília de Disseu, do autor Tomás Antônio Gonzaga, em 1810 a 1812. Já nos estudos da cultura da doutorada Rebeca Fuchs, essa obra essencial do arcadismo brasileiro, o extenso poema autobiográfico Marília de Disseu foi composto pelo poeta luso-brasileiro Tomás Antônio Gonzaga. O poema era dividido em três partes e foi escrito e divulgado em diferentes momentos na vida do escritor. Em termos de estilo literário, a escrita mescla características do arcadismo com uma emoção pré-romântica. Sendo assim, nós temos então duas datas simbólicas no Brasil e no mundo para comemorarmos o Dia do Livro. 23 de abril, que é o Dia Mundial, dia 29 de outubro, o Dia Nacional. Agora, da melhor forma possível, hoje, dia 29 de maio de 2024, fica marcado com mais um livro lançado, e desta vez presenteando a cidade de Arapiraca, em seu centenário. Esse livro que traz a história de uma família que nasceu, viveu e cresceu no morro mais famoso da cidade e, por que não dizer, um dos mais comentados no estado de Alagoas. Eu sou Helena Laura. E ela diz, então, isso aí já é trecho do livro, tá, gente? Então, por aí vocês imaginem a viagem que vocês irão fazer com esse livro. Então, a família decidiu criar um cruzeiro de madeira no morro. Todos ajudaram no corte da madeira e carregaram, né, para o local devido. Esse cruzeiro foi implantado no ano de 1948. Eu sou a Guilherme. Helena Laura decide, após os seus 72 anos de vida, mostrarmos que a leitura é capaz de transformar nossas vidas. Diante de tanta importância na leitura, trazemos três exemplos belíssimos, com duas frases e daqui a pouco um vídeo muito marcante. A primeira frase que nós temos é: Cora Coralina deixou escrito, o que vale na vida não é um ponto de partida, e sim a caminhada. Caminhando e semeando, no fim terás o que colher. Já Fernando Pessoa disse, ler é sonhar pela mão de outrem. Então, por aí a gente já imagina o que vem a ser esse livro, né? Você está viajando pelas mãos de Helena Laura, no que foi e no que é hoje o Morro da Massaranduba e a família Guilherme. Agora nós vamos trazer um dos mais conhecidos escritores de uma das mais famosas artes que o nosso país já recebeu. Outro dia um jornalista me perguntou se eu tinha o hábito da leitura. Eu disse a ele, não tenho o hábito não, eu tenho a paixão da leitura. Uhum. Tá certo? Eu acho que, aliás, que um escritor é, antes de tudo, um leitor. Você não pode imaginar o encantamento que era para mim no sertão da Paraíba. Eu, logo que me alfabetizei, eu comecei a ler. Meu pai deixou uma biblioteca muito boa. Meu pai era um grande leitor, gostava muito de literatura. Foi na biblioteca que ele nos deixou, que eu li pela primeira vez essa de Queiroz, Machado de Assis, Aloysio Azevedo, Euclides da Cunha. Então, eu vivia no sertão e as duas paixões, os dois elementos que me abriam para o mundo, para a fantasia do mundo, para a alegria do mundo, eram o circo e o livro. Tá certo? Então, quando eu coloquei, não foi à toa que eu coloquei no Alto da Compadecida um palhaço para me representar. É porque, para mim, o palhaço é a figura emblemática do ator. E o circo, até pela forma circular e uterina, é um emblema do mundo, é uma metáfora do mundo. Então, foi essa paixão da literatura que me levou a... Logo que eu comecei a ler aqueles livros, eu comecei a querer ser um deles. Uhum. A gente quer passar a ser os meus modelos de vida, os escritores. Então, o que eu diria aos jovens de hoje é que
se possível, eles não deixam a leitura de lado. Porque foi a leitura que me abriu para o mundo. A leitura foi uma coisa fundamental. Eu não posso entender o mundo sem literatura. Tanto para ler como para escrever. Eu leio todo dia. E escrevo todo dia. É uma paixão para mim. Não faço distinção entre a literatura e a vida. Agora, para a juventude de hoje e para os professores de hoje, com os meios de comunicação, como estão muito diferentes, eu acho que um caminho seria... Eu vou dar um exemplo prático. Del Arraes fez uma adaptação muito bonita de um livro pelo qual eu tenho uma grande admiração, O Coronel e o Lobisomem, de José Cândido de Carvalho. Então, eu tenho certeza de que se o professor exibe o filme no aparelhozinho de televisão, na classe, e dá o livro para os estudantes lerem, eu tenho certeza que eles vão se apaixonar pelo livro. Eu acho que seria um caminho. Vai gente na minha casa me jogar coisa na cara. Eu tenho um azar para isso, da peste. Não sei se acontece com vocês. Eu não vou na casa de ninguém, aperrear ninguém, para converter ninguém a coisa nenhuma. Mas na minha casa, de vez em quando, baixa um. Outro dia chegou, repare que sujeito inconveniente. Ele sabe que eu sou escritor. Chegou na minha casa e disse... Você, eu soube que você está escrevendo um livro, uma coisa muito espantosa, né? Um escritor. Eu digo, estou. Aí ele disse, rapaz, está ultrapassado. Eu digo, ultrapassado por quê? Ele disse, porque o computador agora... Eu digo, olha, pode estar ultrapassado, mas enquanto existe gente como eu gosto de ler e gosto de ler livro. E eu só gosto de ler deitado. E eu não vou ficar embolando com o computador na cama, não, porque não dá. É muito inconveniente. Não é verdade? Pois bem, vai gente na minha casa. Tudo considero ultrapassado. Repare, outra vez já faz uns 20 anos. Agora outra coisa, as modas vêm e passam. Tem uma certa vantagem de ter 82 anos. Porque há uns 10 anos atrás, ou 20, vinha gente me jogar na cara um pensador canadense, que eu não aguentava mais nem ouvir mais falar o nome. Um tal de McLuhan, Marshall McLuhan. Eu já acho antipático o nome. Não, bom, chegou lá. Aí vieram dizer que eu parasse de escrever porque Marshall McLuhan tinha provado que aí ainda era a televisão. A televisão tinha tornado o livro ultrapassado. Aí... Eu disse, e você tomou conhecimento das teorias de McLuhan? Como? Ele disse, não, foi, ele escreveu um livro. Então, eu disse, como é, rapaz? Esse eu não levo a sério, não. Me desculpe, você para dizer que um livro está ultrapassado, escreve um livro, porque ele não sustentou num programa de televisão, né? É porque ele sabe que a televisão é efêmera. E o livro fica, se prestar. Fica aí o conselho, né, para os jovens, aos professores, que a leitura muda muito, né, a vida de cada um. Ao som original da música, o qual foi tema do filme, pode passar o... dá um toquezinho aí no Enter. Ao som original da música, o qual foi tema do filme, Ao Mestre com Carinho, Teach It Love, que em português quer dizer para a senhora com amor. Eu convido ao palco a esposa, amiga, mãe, vovó e a mais nova escritora de Arapiraca, Helena Laura. Por favor. Pode passar. Olha, gente, ao longo da minha caminhada,
já fui coordenador escolar, coisa difícil, né? Escola e particular, pense. Eu tenho uma frase que carrego comigo, dona Helena. Dona Helena não, Helena Laura, né? Que ela diz assim: a escola é a segunda e última chance do seu filho ser alguém na vida. Então, temos que cada vez mais respeitar os professores. Temos que cada vez mais amar esse lado. Porque, às vezes, acontece muito, né, dona Helena? De o pai pegar o aluno e dizer assim: tá aí, final do ano, querer o resultado. Dona Helena, muito obrigado por esse convite. Agradeço à família também. E agora, o início da abertura da senhora, que isso aqui a senhora vai falar daqui a pouco. Boa noite, pessoal. Boa noite, amigos e amigas. A todos que estão aqui nesta noite, que não vieram só prestigiar a Helena, mas a esse livro maravilhoso que estará contando a história de Massaranduba. Eu estou grata por cada um que se faz presente nesta noite aqui para conhecer esta história de um povo que viveram no anonimato, os Guilherme. Então, agradecida a cada um. Eu agora convido aqui ao palco, por favor, Carla Emanuele, presidente da Academia Arapiraquense de Letras. Carla. Boa noite a todos. Que noite especial. Hoje é o momento de celebrar. Creio que Arapiraca é uma cidade muito honrada por, neste momento, estarmos lançando uma escritora de uma trajetória tão inspiradora, que é orgulho para o nosso centenário. Não como presidente da ACALA, Academia Arapiraquense de Letras e Artes, mas como amiga, pois conheço a Helena já há mais de uma década. Ela, que primeiramente foi minha aluna no curso de teologia, cheguei quando ela já estava concluindo o curso, sempre muito ativa, reflexiva, inquieta, né? Nunca foi de se contentar, ficava ali sempre instigando os amigos, e isso era bonito de se ver, porque isso indicava vitalidade. Por ela ser a que tinha a idade mais avançada, mas a mais jovem de espírito, porque estava ali sempre engajada com os trabalhos, com tudo que a gente propunha fazer, mesmo as minhas disciplinas não sendo específicas no âmbito da teologia, eram pedagógicas, mas depois pude encontrar na pós-graduação, depois na complementação em pedagogia. E assim, como pode, não é, uma professora aprender com os alunos? E Helena não tinha como não aprender, porque ela é a história em pessoa. A história do seu povo, mas a história de superação dela, que inspira a toda a sociedade e que inspirará este nosso primeiro centenário. E eu tenho certeza que o próximo centenário, esse livro, será uma das pautas de lembrança de um legado que foi deixado. Então, o tempo foi nos moldando, Helena, com seus projetos, suas causas sociais, tantas outras coisas, porque ela não para. Eu sei que é dinâmica, e foi para o âmbito da música, do radialismo, e eu digo, meu Deus, é algo impressionante e admirável. E depois vem Helena me procurar na ACALA para poder tornar esse sonho realidade. E que honra foi a minha perceber, primeiro, do interesse, e segundo, sobre todos esses escritos que ela tinha sobre o seu povo. Tão necessário, porque está ali conectado com a própria história da nossa amada cidade. E assim, eu também fiquei muito feliz em conhecer, aprender e contribuir para que hoje este livro
fosse um dos destaques do nosso centenário, ao ponto que não é só a história do povo em si, é a história do desenvolvimento da nossa cultura, do nosso desenvolvimento sociocultural, porque ela traz figuras ilustres, como nosso ilustre José Alexandre, que se encontra aqui. Nós sabemos, todos nós conhecemos toda a trajetória dele inspiradora no âmbito empreendedor, como prefeito, mas não o conhecia como amigo. Pude conhecer através das lentes da minha amiga Helena Laura o quanto é uma pessoa acolhedora, amiga da família e valoriza o nosso povo. E assim, vocês que terão o prazer de deleitar, de se permitir conhecer, não vou falar sobre o livro, deixarei de delongas, pois vocês, como leitores, terão essa oportunidade. Mas nós não podemos deixar despercebido este lançamento, pois, como se trata da história de Arapiraca, hoje eu terei o prazer de anunciar para todos vocês que estão aqui testemunhando esse momento, de que este livro, Som a Guilherme, que é a história dos primórdios da Massaranduba, com certeza, no dia 13 de junho, todos já se considerem convidados, inclusive, será o aniversário de 38 anos da nossa academia aqui em Arapiraca. E nesses momentos, nós sempre homenageamos pessoas, damos assim o mérito a quem merece. E este livro, com certeza, vai merecer receber o título honorífico que a Cala tem, que se titula, o título é O Biranice Cruz da Hora, que é para livros que têm uma grande relevância para a cultura regional. Então, eu tenho certeza que Helena será merecedora em receber este título na nossa solenidade festiva, que comemora não só o centenário de Arapiraca, como também o próprio aniversário da academia. Então, são de 20 livros, creio que um ou dois recebem esse título, porque a todo momento nós recebemos apresentações e lançamentos lá na sede da academia, a qual a nossa amiga também prestigia. E tenho certeza, minha amiga, como você prestigia, hoje está sendo prestigiada, está sendo honrada por todos aqui, muitos acadêmicos da nossa academia, da União Brasileira de Escritores, a qual ela é membro efetivo também, não puderam vir devido ao feriado, muitos justificaram, mas todos estão torcendo por você, todos com certeza vão adquirir o livro, para não só para ajudar as causas literárias, mas principalmente para se engrandecer com a leitura nela contida. Por isso, como símbolo do nosso reconhecimento, eu trouxe um botão da Cala, que será entregue com muita alegria, com muita honra, e neste momento eu gostaria de convidar os membros efetivos que nós temos da academia para virem aqui, junto comigo, colocar este botão da nossa querida escritora, que já nasce de forma extraordinária e que, com certeza, é o primeiro de muitos que virão, porque a demora é nascer um filho, que é o livro, para continuar com projetos de contribuir cada vez mais. Porque, pelo que vi, ela ainda tem mais 2 livros aí para serem lançados. Quem sabe ainda dá tempo esse ano, não é? Minha amiga, vamos trabalhar para isso. Sei que é árduo o processo da criação de um livro, muitos detalhes, muitas especificidades, e eu fico muito feliz, não só como presidente da academia, mas por ter a editora Performance, que é de Arapiraca, e está tornando a publicação de livros ao alcance de todos. Então, aqui, em nome do meu ilustre Ismael Pereira, meu ilustre Cícero Galdino, gostaria, Ismael, que um amigo pudesse colocar o botão da nossa querida escritora, visto que o senhor foi o que plantou o sonho, primeiramente, e a gente só consegue executar quando tem um grande maestro para mostrar as possibilidades e o caminho. Gratidão por tudo e por tanto, e aqui nasce uma querida escritora. Viva a literatura arapiraquense! Parabéns! Passo a palavra para ele. Nós já terminamos um tempo aqui, mas é normal, né, a gente passar nesse momento, esse tempo que às vezes nem sempre coordena. Boa noite a todos. E eu acho que eu não podia, em hipótese alguma, dizer a todas. Até porque eu tenho plena consciência, convicção inarredável, absoluta,
de que a humanidade jamais existiria se não fosse a beleza maravilhosa da maior das invenções, da maior das criações do Criador, que é a mulher. Então, minha ilustre professora Helena, não importava se a noite estiada ou chuvosa, eu, no momento igual a este, eu teria que vir aqui para lhe dar o meu abraço e tecer algumas breves considerações a respeito desta mulher que eu considero de natureza espartana, uma mulher que é exemplo de luta, que não é de agora. Esta mulher já, inclusive, me ajudou muito, muito, nas lides, das quais eu sempre fiz parte. E eu não tenho como lhe pagar, porque provavelmente eu devo mais a esta senhora do que o Brasil deve ao Chase Manhattan Bank, ao Clube de Paris e ao Fundo Monetário Internacional. Juntando tudo isso, eu ainda devo muito mais à minha amiga Helena. Então, hoje, no lançamento do seu livro, eu me senti feliz da vida, porque é como se fosse um filho seu, que é lançado para o mundo literário. Inclusive, eu fiquei muito feliz também em vê-la inserida no contexto do pináculo da literatura brasileira, que é a União Brasileira dos Escritores. Não é para qualquer um, mas é para Helena Laura, porque ela fez por onde, ela tem condições para realmente ostentar esse título distintivo. É uma mulher que é estandarte da luta, da bravura, da compreensão e, sobretudo, que me chama muito a atenção nesta criatura humana, que eu acho que até a ciência devia volver as suas vistas para Helena Laura, para servir de exemplo à humanidade, devia clonar esta mulher. Então, minha amiga, eu tenho certeza que este livro, que trata do clã Guilherme, tem uma evocação muito grande, um tônus histórico, e principalmente, como foi dito aqui pelo eminente amigo, Alex, a família vivia, e foi confirmado pela Helena Laura, no anonimato lá na Massaranduba. E hoje ela consegue fazer ressurgir como a Fênix essa família que ela transformou numa história. E principalmente, de parabéns à Arapiraca Estrela Radiosa, pela grande homenagem, Helena, que é prestada no momento em que a Arapiraca comemora o seu primeiro centenário. Que, por sinal, eu não vejo muito clima de centenário. Parece-me que centenário acontece cada dia, quando na realidade eu fiz 100 anos. Mas eu não vejo o clima do centenário de Arapiraca. Eu gostaria de ter aqui, a essa altura, além do hino nacional, além do hino de Arapiraca, ter o hino do centenário de Arapiraca. Alguém ouviu? Não, porque não existe. A medalha do mérito centenário não existe. O monumento ao centenário, não conheço. Mas Helena Laura compensa, brindando Arapiraca, com este livro maravilhoso, que foi escrito, não tenho dúvidas, com as tintas da mais pura emoção. Então, Helena, como arapiraquense honorário, eu agradeço e digo, vim nesta noite acender todos os meus turíbulos para incensar a grandeza desta obra que esta mulher nos dá de presente nesta noite. Muito obrigado. Eu peço perdão por não conhecer todos, né? Ou a maior parte, pois eu não sou de Arapiraca, sou de Maceió. Então, eu queria saber, vereador Márcio do Canaã, encontra-se? Por favor, vereador. Boa noite a todos e a todas. Primeiro eu queria agradecer a Helena Laura pelo convite feito a toda a Câmara Municipal de Arapiraca. Infelizmente meus pares não estão presentes, mas eu não poderia deixar de estar aqui, Helena, porque, assim, Deus
a colocou no meu caminho. Eu acredito que nós temos ainda muitas coisas a trilhar para o futuro de Arapiraca, entendeu? Esse livro da trajetória dos Guilhermes, onde a gente vem conversando muito, é uma obra muito bacana que a senhora não poderia deixar de lançar esse livro no centenário de Arapiraca. É uma grande honra, um orgulho de eu estar representando o meu povo no centenário de Arapiraca e, com isso, encontrar uma pessoa maravilhosa como a senhora, que incansavelmente não deixa de lutar pelo povo dela. Aquela região de Massaranduba está muito abrilhantada com a presença da senhora, porque é uma senhora guerreira que todos os dias, incansavelmente, não deixa de olhar pelo seu povo. Senhora contando das lutas, das decepções, das perseguições, mas que a senhora está firme. Domingo passado mesmo eu lhe disse, mas o que permanece é a história. E a história ninguém pode acabar com ela, porque o que fica é o bom, o ruim a gente esquece. Só queria agradecer mais uma vez pelo convite de estar aqui presente, representando os vereadores, infelizmente não deu para estarem aqui, né? E dizer que essa noite seja mais abrilhantada com a presença de todos aqui, né? E que a senhora seja muito feliz nessa nova trajetória sua, que é como escritora. Uma boa noite e obrigado a todos. Advogado, doutor Sebastião Cândido, por favor. Boa noite. Eu estou, sinceramente, primeiro afônico, problemazinho de cordas vocais, mas, paralelamente, super orgulhoso de estar aqui, neste momento, testemunhando esse acontecimento que realmente me deixa, como eu disse, bastante orgulhoso. Porque conheci a trajetória intelectual dessa minha amiga. Acompanhei de perto o seu sofrimento para ela poder desenvolver essa capacidade intelectual que culmina hoje com a glorificação dela como escritora. E ouvindo atentamente e vendo a letra dos hinos do Brasil e de Arapiraca, eu cheguei à seguinte conclusão: muito mais importante do que o professor, o leitor, o aprendiz, enfim, toda essa categoria que forma o mundo intelectual e cultural, na minha opinião, nós temos que prestar a nossa sincera e eterna homenagem ao escritor. Porque antes do leitor, existe o escritor. E é justamente o que o leitor faz. É ler aquilo que foi escrito. Daí a grande importância do escritor. E me dirigindo à minha amiga, Helena Rosa, é mais uma pessoa que deixa uma página escrita da história de Arapiraca. Foi ela, então, que revelou
através desse livro, uma comunidade que, como ela disse no seu pronunciamento, comunidade esquecida, mas de uma importância enorme para a história do nosso município. Então, minha comadre Helena, que é minha comadre realmente, o seu compadre hoje sai daqui mais do que orgulhoso, feliz da vida, agradecido a Deus por ter encaixado nesse caminho da cultura, da educação arapiraquense. Quero lhe dizer que esses passos que você dá vão ficar registrados também por outro escritor que vai lhe substituir no futuro. E que toda arapiraquense vai também lhe agradecer por essa página tão bem escrita, que testemunha o progresso e a evolução do município de Arapiraca, que é a nossa terra. Meus parabéns e espero que você seja realmente reconhecida como uma pessoa de extrema importância no nosso meio social. Muito obrigado a todos. Antes de nós encerrarmos essa primeira parte aqui, que logo em seguida nós iremos para os autógrafos, a aquisição do livro e o nosso coffee break, com a palavra, os agradecimentos, não é? Que Dona Helena Laura tem para fazer a vocês. Ai, que coisa maravilhosa, gente. Eu pensei de meu coração não aguentar, mas graças a Deus, se eu cheguei até aqui, com esse povo lindo, maravilhoso que subiram aqui. Obrigada, gente. Então, meus queridos e minhas queridas, boa noite a todos e a todas. Quero saudar a presença de cada um com o meu abraço fraterno, em especial a minha família que neste projeto me apoiaram. Gratidão ao meu esposo Edival, meu filho Ednei, minhas filhas do coração, Silvia e Maria Edna, minha nora Renata, meu genro Jean, meus netos Eduardo, Isabela, Natan, Jamile e Sara. São eles a razão de eu sentir o sabor e a doçura que tenho na vida. É a minha família. Meus agradecimentos em particular ao povo de Massaranduba que se encontra aqui. Gratidão a vocês. E que eles fazem parte da história desse livro, minha gratidão aos Guilherme pela presença nesta noite aqui. Essa é uma noite de consagração, eternizando o nome dessa família neste livro. Os primórdios de Massaranduba, que até então viveram no anonimato. Quem são os Guilherme? São os primeiros habitantes de Massaranduba, Antônio Guilherme Martins e Hormínia Maria da Conceição, meus bisavós. E esse livro veio resgatar a história dos meus ancestrais. Foi um desafio, uma experiência única, buscar a árvore.
genealógica do meu povo, os Guilherme. E ao meu Deus eu louvo pela graça da vida, com 72 anos, presentear com a história do povo de Massaranduba no centenário de Arapiraca. Sendo Manuel Rodrigues da Silva, meu avô, também responsável pelo desenvolvimento de Arapiraca, era o único eleitor na época, lá em Massaranduba, que muito contribuiu na luta para que Arapiraca fosse emancipada. Manuel Rodrigues, meu avô, chegou em Massaranduba em 1893. Passou a ser genro de Antônio Guilherme Ormina, meus bisavós. Casando com Sulina Guilherme, tiveram 11 filhos, morreram 5 que foram enterrados no morro da Massaranduba. Manuel Rodrigues viuvo, ficando com 6 filhos pequenos, e logo casou com a sua cunhada. Não perdeu nem um pouquinho de tempo, né? Jovelina Maria da Conceição. Tiveram 6 filhos. 3 morreram e foram enterrados no morro da Massaranduba. E até meus pais tiveram 6 filhos. 3 morreram e foram enterrados no morro da Massaranduba. Eu tenho 3 irmãos enterrados no morro da Massaranduba. Que agora só resta eu e Bill, né, mano? Lindo. Né? Então saibam que o morro da Massaranduba era um cemitério da família Guilherme. Mas quero falar um pouco de uma Guilherme esta que vos fala. Quero falar de um Deus dos milagres, esse Deus que fez o cego ver, o surdo ouvir, o indigente sentar no trono do rei, como foi José no Egito. E fez também Helena Laura, sendo uma camponesa, na cultura do fumo, cavando canteiro junto a meu esposo. Quando esse Deus me fez sair da roça para ir uma sala de aula. Eu tinha apenas o 4º ano do ensino fundamental. Tinha 30 anos. Quando saí em rumo daquilo que eu acreditava. Sou a única da 4ª geração dos Guilherme a chegar ao ensino superior. Este Deus abriu vários caminhos e me fez percorrer, me intitulando com várias formações, professora pedagoga, graduada em educação infantil, teóloga, com formação em radialismo e TV. O Senhor me fez cantora, com 4 trabalhos gravados. O Senhor me fez, assim, compositora. Muitas das vezes, eu trabalhando na Secretaria da Educação, lá no birô, com o telefone. Vocês sabem que quem está ali pouco tem tempo.
E eu interpretava aquilo que Deus me dava. E ali eu compunha uma melodia. Chegava assim, sempre foi. Quando Deus passou a me usar, me dava a letra e a melodia já vinha completa. Isto é uma graça do meu Deus, né? E aqui estou aos meus 72 anos como escritora. Para falar do meu povo que viveram no anonimato, este Deus me inspirou a escrever e disse: fui eu que dei a este povo o nome de Guilherme. O que significa este nome? Povo corajosos e audaciosos. Não sei se são todos, mas existe no meio pessoas corajosas e audaciosas. Diante disso, passei a conhecer o meu eu. Este livro que fala de um povo sofrido, vindo de quilombolas, e muito deles ainda desconhece suas raízes. Então, obrigada, Deus, por mais uma missão concluída. E quero agora sim falar e dizer da minha gratidão a dois anjos que se fazem presentes aqui neste auditório. São dois anjos que o Senhor me colocou em meu caminho há mais de 40 anos. Foram anjos que viram e ouviram e viram as minhas lágrimas. Ele se chama o Senhor José Alexandre e o Dr. Sebastião Cândido. Foram esses homens que assim me fortalecia, onde eu nunca cheguei a passar. Eu conheço o Zé Alexandre, aí eu vivo na casa, eu vou lá. Ele, não. Mas o Senhor assim me fez, me deu esses anjos no meu caminhar. Sebastião Cândido foi aquele homem, aquele anjo, quando eu já desesperada, e ele me dava um contrato, me levando a realizar o meu sonho de ser professora. Então, gratidão a esses homens, a estas pessoas que outrora deu arrego a uma pessoa que muito clamou. E eles, conhecendo a minha história de vida, assim me favoreceram. Então, meu muito obrigada mesmo. Quero assim também dizer ao doutor Ismael Pereira, obrigada pelo incentivo que me fez realizar esta obra. Eu já tinha mais de 60 páginas, mas eu estava sem estímulo. E ele, ao saber, disse: menina, isto aí não é para estar escondido. Vamos, vamos sim. Não é? E este incentivo deu frutos. Não é? Agora, minha gratidão a Carla Emanuela, foi minha coordenadora todo o período da minha faculdade. Gratidão a esta mulher guerreira, diretora da Carla, da UB, União Brasileira de Escritores.
ao vereador Márcio do Canaã, que tem nos ajudado nos trabalhos sociais na nossa comunidade. Quero também, não estar presente, mas agradecer, foi por justa causa, morreu uma pessoa, uma gestora de uma colega dele lá da Gazeta. Ele me informou isto. E por isso não se fez presente, né, dando aquele apoio. Né, o nosso amigo radialista Luciano Medeiros, onde sempre estamos juntos nos trabalhos da Gazeta, eu e a minha amiga Cida Albuquerque. Então, gratidão a cada um e a cada amiga que aqui está, e também a minha família, o meu abraço. E fica uma pergunta: o que fazemos aqui, neste plano terrestre? Sim, viemos à missão, cada um com seus esforços, mas para evoluirmos nas dificuldades, rompendo com as estruturas falidas deste mundo que é o desamor. É este o nosso maior esforço humano, esta luta. E que possamos aprender a ter um olhar mais humanizado e estar sempre certo dos nossos valores. E também conhecer os valores do outro, do seu próximo. Como diz lá no livro, bom é valorizar e honrar nossas raízes e construir com bondade, eternizando memórias no respeito, na união e na dor. E a vocês o meu muito obrigada. Bom, gente, para encerrar, são dois slides anteriores. Se puder colocar BG, eu agradeço. Baixa só um pouquinho. Isso. Nada melhor do que aprender com os mestres dos mestres. Não é? Helena Laura, minha amiga Helena Laura. Aprendi com o mestre dos mestres que a arte de pensar é o tesouro dos sábios. Aprendi um pouco mais a pensar antes de agir, a expor e não impor minhas ideias e a entender que cada pessoa é um ser único no palco da existência. Aprendi com o mestre da sensibilidade a navegar nas águas da emoção e não ter medo da dor, a procurar um profundo significado para a vida e a perceber que nas coisas mais simples e anônimas se escondem os segredos da felicidade. Aprendi com o mestre da vida que viver é uma experiência única, belíssima, mas brevíssima. E por saber que a vida passa tão rápido, sinto necessidade de compreender minhas limitações e aproveitar cada lágrima, sorriso, sucesso e fracasso como uma oportunidade preciosa de crescer. Aprendi com o mestre do amor que a vida sem amor é um livro sem letras, uma primavera sem flores, uma pintura sem cores. Aprendi que o amor acalma a emoção, tranquiliza o pensamento, incendeia a motivação, rompe obstáculos intransponíveis e faz a vida uma agradável aventura, sem tédio, angústia ou solidão. Por tudo isso, Jesus Cristo se tornou, para mim, um mestre inesquecível. E na Terra, os professores, o mestre dos mestres. Eu quero agora aproveitar mais uma quebra de protocolo. Pedir ao vereador Márcio do Canaã e a vocês que, não sei se todos aqui, mas nas audiências públicas, né, da Câmara Municipal, é sempre muito importante estarmos presentes, né, vereador? Não é verdade?
Eu aqui vou fazer um pedido ao senhor, que Helena Laura não sabe disso, nem ninguém sabia. O senhor já deve fazer ideia de qual vai ser o pedido. Esse livro é uma cultura da cidade de Arapiraca. Esse livro vai chegar na mão dos deputados na Câmara, na Assembleia Legislativa do Estado. Mas, por enquanto, vamos colocar em pauta, na audiência da Câmara, para esse livro ser adotado na educação municipal. Obrigado a todos vocês. Boa noite. Bom, agora temos a aquisição do livro lá fora, tá certo? Na aquisição vai ter duas formas de adquirir, através do crédito ou via Pix, tá certo? A todos uma boa noite e fiquem todos com Deus. E daqui a pouquinho o Coffee Break também está sendo servido. Queria parabenizar Dona Helena Laura por essa obra, esse primeiro livro que está sendo lançado por ela, Os Primórdios de Massaranduba. É um povo acolhedor e ao mesmo tempo sofrido, que mais do que justa essa homenagem no centenário de 100 anos de Arapiraca, a história de Massaranduba, onde existe aquele morro, onde as pessoas de fé frequentam na Semana Santa, e que aquele local é um local santo. Dona Helena, moradora há muitos anos, desde que seus pais habitaram aquela região, e muito consciente, muito lutadora. Eu só desejo muita felicidade, muito sucesso nessa sua nova trajetória. Dona Helena, um abraço do seu vereador, do amigo Márcio Canaã. Saiba que pode contar em todas as horas que a senhora é uma guerreira. Não pode estar só em nenhuma caminhada. Words so